No programa passado, mostramos projetos comunitários de reflorestamento de bairros e manejo de hortaliças em áreas que estavam abandonadas. Descobrimos como as pessoas usam o verde para estimular vivência coletiva. Esta semana, acompanhamos alunos que recebem aulas ecológicas e até aprendem a pescar. Nossa equipe conversa também com crianças que sabem tudo sobre ervas medicinais. Parece até uma fazenda, não? Mas é uma escola que reservou parte de seu terreno para experiências ambientais com os alunos. Tudo acontece em Águas Claras, no Distrito Federal, a 23 quilômetros do centro de Brasília. Esse lago é peça fundamental no projeto pedagógico dessa escola aqui do Distrito Federal. Daqui a pouquinho, esse lago estará lotado de pescadores mirins. O lago é generoso, muitas tilápias. E nenhum pescador vai sair daqui com as mãos vazias. Mal acabei de falar e os alunos já estavam descendo para uma das aulas preferidas, a pescaria. A turma chega e já começa a distribuição das varas com anzóis e iscas. O objetivo do projeto é mostrar ao aluno que a natureza alimenta, mas também precisa de ajuda, de algum tipo de retorno do ser humano. A pescaria esportiva é rápida e certeira. Mano, o Guilherme já pegou o peixe. Quase, Guilherme. O peixe escapou. Ele foi embora. Mas sem traumas. Se existe um lugar para dar peixe, é aqui. Lá vai o Guilherme de novo. Ele não desiste. Guilherme exibe com orgulho o primeiro peixe fisgado do dia. A sorte aqui não é de iniciante, não. Todo mundo se dá bem. É só uma questão de tempo. Diante do sucesso e da gritaria, até as aves se aproximam para confirmar se o falatório é justificável. Depois de certa hesitação, Pato e Marreco decidem cruzar a ponte para ver de mais perto, de dentro d'água. Bom, depois de tirar o peixe do anzol, todo cuidado para devolver o bicho para a água. A professora ajuda no que pode. Olha só, a Letícia pescando peixinho. Que peixe é esse? É uma tilápia, né? Uma tilápia. E aqui na escola, como que você aprendeu a pescar? Eu aprendi a pescar desde o terceiro ano, por causa que eu fui com meu amigo, que é o Guilherme, Guilherme Leite. Aí o avô dele foi comigo, aí ele ajudou a pegar a isca e foi pescando com a gente. Então a gente tentava pescar um peixe grande, só que ele pegava a isca e fugia. E você gosta de pescar? Gosto. Você gosta mais de pescar ou de estudar matemática? Pescar. Como é que é essa atividade com as crianças? É fácil esse manejo? Qual é o objetivo da escola, da disciplina, quando você traz essa turminha para cá? Na verdade, a gente faz a pesca esportiva, né? Eles pescam e jogam novamente na natureza para eles terem esse contato, para valorizar o meio ambiente, valorizar a natureza e aprender a conviver com ela. Sem desgastar, sem estragar, repondo. Você nota nesse tipo de atividade que as crianças passam a olhar a natureza de uma maneira diferente? Com certeza. E eles já têm um cuidado. Você pode observar eles pegando o peixe, daí eles já querem devolver, porque senão ele vai morrer, tia. E aí já não é só por diversão, né? Eles pescam e têm um cuidado de voltar para a natureza, de olhar. Então, tia, a gente precisa cuidar da planta, a gente precisa plantar. Então, eles sempre trazem essa vivência para a prática do dia a dia deles. O Guilherme é o pescador mais experiente da escola. Ele costuma pescar em rios do Planalto Central também, com a família. Quando você pesca aqui, você sente o quê? É como se eu estivesse em outro rio, mas é menor. Menor, né? Mas em outro rio você pesca e leva o peixe embora ou você devolve também? Devolvo, mas alguns eu, tipo, para não ficar gastando muita carne, aí a gente come. Aí a gente come, quer dizer, vocês comem lá na beirada do rio.
E você pesca com quem? Com seu pai, com seu tio? Com meu avô e com meus tios. E quando você pesca, você olha a natureza, você tem algum tipo de pensamento especial, não? Tenho, que precisa cuidar da natureza para ela se continuar ainda viva, mais ou menos, como um peixe. É isso, Guilherme. Pescar no rio, no lago, na escola e cuidar da natureza para que ela viva como um peixe. Poesia espontânea do menino que vivencia a educação ambiental. E se depender das espécies criadas na fazendinha da escola, a vida no planeta será cada vez mais saudável e longa. Enquanto os pescadores mirins se divertem com as tilápias, alunos do ensino médio enfrentam um desafio um pouco mais complexo. Descobrir o que está certo e o que está errado na mata nativa, que fica no limite da propriedade. Um dos processos biológicos que a gente pode ver no momento é... A professora Nayara Torquato fala das folhas que se acumulam no chão, processo conhecido por serrapilheira. Essas folhas deveriam estar sofrendo um processo de decomposição. Só que esse processo de decomposição não está acontecendo porque está faltando o quê aqui, gente? Umidade. Isso, umidade, água, muito bem. Sem umidade, sem água, não vai haver a ciclagem dos nutrientes. Esses nutrientes que estão nas folhas, eles não vão voltar aos solos. E as plantas? O que vai acontecer com as plantas que não conseguem absorver os nutrientes? Repetindo, sem água, as folhas secas não se decompõem e o material orgânico fica enfraquecido junto ao solo. As árvores perdem nutrientes e acabam morrendo. Aí acontece outro fenômeno. E é por isso que novas plantas de diferentes espécies estão vindo e se abrigando nesse habitat aqui que fica dentro da nossa escola. Entenderam ou não? Sim! Espetacular, é uma classe de ponta, eles né? Eles são excelentes, são alunos de excelência. Seguimos pela mata nativa e outro problema provoca os alunos. Um velho conhecido da região está morrendo. A aula agora é sobre o córrego de águas claras. Dá para ouvir o ruído. E a professora vai contar para a gente qual é a situação botânica e ecológica aqui desse ponto. Esse córrego aqui ele já foi muito utilizado para lazer, para pesca e outras atividades afim. Com o passar do tempo, essa água não foi bem utilizada. A gente tem um lençol freático aqui de águas claras muito baixo e isso reflete nesse pequeno volume de água que a gente está vendo aqui no córrego. Esse córrego aqui agora, então, ele é apenas um resquício de um belo córrego que já abasteceu toda a cidade e era um ponto de lazer, um ponto turístico da região. Está limpo? Não, infelizmente agora essa água aqui não se faz uso dela. Em épocas de chuva, então, o que a gente pode observar é uma torrente de água que vem descendo todo tipo de material, restos de árvores que caíram junto com a erosão, que ao longo do córrego a gente pode perceber o processo de assoreamento. Assoreamento acontece quando as raízes perdem vida e o solo é jogado dentro do rio. Sem profundidade e com terra no leito, a vida na água desaparece. É uma das árvores exóticas que... Continuamos nossa aula ambiental. A professora e os alunos identificam uma espécie de palmeira amazônica que está roubando espaço das plantas nativas. Esse aqui é o açaí. No caso, vocês podem observar que ele é uma palmeira, né? Tronco de palmeira. E essa planta, ela vem se adaptando e tomando espaço e diminuindo a biodiversidade daqui do Cerrado. Alguma pergunta dos alunos aqui, não? Com licença, vamos ver aqui. Como você chama? Luísa. Você vai perguntar o que, Luísa? Professora, mas o que vai acontecer com a biodiversidade no decorrer dos anos nessa floresta? Sim, como a gente tem uma área muito restrita, com características muito restritas, onde a gente tem um clima muito único, que é um clima seco e ausência de água, então a gente vai ter poucas plantas adaptadas a essa secção aqui e a biodiversidade vai diminuir muito. Professora, eu queria saber se além do solo estar ficando cada vez mais arenoso, que está permitindo que essas palmeiras, esses açaí se desenvolvam, também seria porque está ocorrendo um desclímax? Nessa região?
Excelente, grande pergunta. Essa área aqui já foi uma área onde nós estávamos num ambiente de clímax. O que é o ambiente de clímax? O ambiente de clímax é aquele ambiente onde a quantidade de oxigênio liberado por essas plantas através do processo de fotossíntese é o mesmo de gás carbônico absorvido. Então a gente está ali num processo de equilíbrio bioquímico do reino vegetal. No entanto, agora com uma grande quantidade de plantas morrendo, aumenta-se o processo de decomposição, maior quantidade de gás carbônico é liberado, agrava-se o efeito estufa, né? Altera-se ainda mais o clima e favorece mais o processo de alteração climática. E aí a gente tem um desclímax. Então ela voltou, né? A gente teve uma marcha ré no processo de um regresso, no processo de sucessão ecológica. Depois de fazer essa trilha, o que o jovem pode fazer para manter o planeta mais saudável? Eu acho que o jovem ele está muito centrado nas redes sociais. Eu acho que tudo que ele pensa e vê está naquele pequeno aparelho. Eu acho que a gente tem que ter uma mente muito mais ampla. Uma mente que ela se preocupa com os animais, com as plantas e com a nossa biodiversidade. Porque sem ela, nós não existimos. Eu acho que nós dependemos. Porque se a geração dos nossos pais, nossos avós, eles não se preocuparam muito, eu acho que é nosso dever, nossa obrigação, nos preocupar com o futuro da natureza. No próximo bloco, a repórter Rafaela Vivas conversa com crianças que sabem tudo sobre ervas medicinais. Nesse bloco, vamos acompanhar uma aula sobre plantas medicinais. Os alunos cultivam, colhem e conhecem todas as propriedades das plantas medicinais. Ensinam o que aprenderam. Sabem tudo de cor e salteado. Nome científico. Como vocês estão vendo aqui, é menta piperita 1. Nomes populares. Hortelã, hortelã da cozinha, hortelã pimenta, menta inglesa, hortelã de cheiro. Sua reprodução é por estaca de rizoma ou estalão, pois raramente produz semente. A melhor época para o plantio é o período de chuvas, embora possa ser plantado em qualquer época do ano. Prefere local com boa iluminação. Quando eu encher os tubos, eu desço o tabuleiro. Aí eu vou lá pegar a tampa e tampo. E tá pronto nossa cápsula de espinheira santa. A cápsula de espinheira santa é usada para gastrite, úlcera. Ela é colorida assim para diferenciar as cores do remédio. Esses doutores mirins fazem o quarto ano do ensino fundamental no Distrito Federal. Têm entre 9 e 10 anos e são monitores do projeto Preservar. O circuito fitoterápico começa com o capim-santo, passa pela estévia, pelo hortelã, pelo guaco e tantas outras plantas. Da terra ao pequeno laboratório criado para ilustrar o que os visitantes viram no campo, as crianças multiplicam o conhecimento. Aprendi muito da hortelã, da camomila. Eu acho que a pior camomila é bonita, né? Linda, né? E é bom que você aprende e ensina também. Uhum. Aí eu já vou falando pro meu pai, pra minha mãe, que eles não sabem, né? Aí eu vou ensinando pra eles também. Lá na minha casa, quando chega lá, todo mundo quer saber. Aí eu ensino, explico, mostro, falo como é que é. Eu acho muito legal porque a gente pode passar pra nossa família, pros nossos parentes, pra o pessoal que vem aqui, né? A propriedade abastece uma rede de farmácias de manipulação do DF e recebe visitas monitoradas. A chácara está aberta para estudantes, profissionais da saúde e o público em geral. O objetivo é dividir conhecimento científico e os mistérios das plantas que curam doenças. Neste mês, até o dia 15, estamos recebendo. É cortesia, nós não cobramos nada. Nas escolas fornecemos, inclusive, mudas que alguém queira fazer, levar, e ficamos orgulhosos de estarmos ajudando a comunidade com o nosso saber. O Preservar foi criado em 2001 por Tokarski. Além de farmacêutico, o profissional é técnico agrícola. O projeto já está na 15ª edição.
Todos os anos, uma escola da comunidade é escolhida e de maio a setembro, as crianças colocam a mão na massa. A intenção é estimular a educação ambiental e o cultivo de fitoterápicos. O que que as crianças aprendem? Desde o cultivo, a origem, as formas da cultura, quando deve de ser feita a colheita, quais partes podem ser feitas, como se faz a secagem e, posterior, como se utiliza na manipulação ou na alimentação. Então, é uma forma de preservar conhecimentos milenares que todas as famílias tinham esse conhecimento e essas famílias estão se perdendo. A chácara conta com mais de 30 espécies cultivadas, algumas típicas do Cerrado, outras que precisam ser climatizadas para se adaptar ao clima seco da região central do país. Todas têm uso medicinal, cosmético ou alimentar, entre elas a camomila. Eu aprendi aqui hoje que a camomila é uma planta que gosta do frio, se adapta a temperaturas baixas. E é por isso mesmo que agora, na entrada da primavera, nós estamos exatamente na época da colheita da camomila. E como as crianças acompanham todas as fases, depois que a camomila é colhida no campo, ela vem para cá, onde é preparada para as próximas etapas. Daqui, a planta segue para o laboratório. As plantas medicinais são iguais a gente. Então a gente não pode manipular muito, a gente não pode esquentar muito, a gente não pode colocar veneno, a gente não pode colocar produtos que limpam muito agressivamente as plantas. Então a gente tem que manter elas como se a gente cuidasse da gente mesmo. Nas visitas, os pequenos contam com o apoio das farmacêuticas. O chá por infusão a gente faz com as plantas mais sensíveis. O chá por decocção, a gente esquenta a água, a gente joga canela, a gente tampa, a gente espera 5 a 10 minutos. Eu tampo para não tirar os princípios ativos do chá de canela. E o chá de canela serve para infecções respiratórias e diabetes. Leandra foi o braço direito do Dr. Rogério na criação do projeto. Ela acredita que as ciências da terra possam inspirar outras áreas do conhecimento. Por exemplo, na literatura, isso gera trabalhos, né, textos escritos sobre isso. Acaba que ele sempre tem alguma atividade com música. Se você for para um canteiro da escola, é possível usar esse exemplo dentro da matemática. Então ele acaba podendo se aproveitar em diferentes áreas do conhecimento e otimizando aí o aprendizado das crianças de forma lúdica. A professora das crianças monitoras concorda e garante que os resultados são vistos dentro e fora da sala de aula. A partir do momento que nós viemos para cá, eles passaram a cuidar da terra, plantaram na escola e o comportamento deles totalmente mudou. A visão que eles têm agora de meio ambiente, a questão das plantas medicinais enriqueceu muito para as crianças. Agora as mudas que estava esquecido, agora eles levam as mudas, fazem o chá e no outro dia ainda traz o resultado. Tia, eu melhorei, curou a minha tosse, a minha dorzinha na barriga melhorou. Muito enriquecedor para nós, os professores, e principalmente para os alunos e para as famílias. A gente começou o projeto com os pais também. Os pais dessas crianças, elas são de um núcleo rural. Então, os pais trabalham em chácaras. Com isso, a gente ensinou os pais, a gente foi na escola deles, as nossas farmacêuticas, e deram aulas básicas também, para que serve cada tipo de planta. E também como que faz o cultivo e a colheita. Depois disso, as crianças tiveram aula na escola com as nossas farmacêuticas também. No próximo bloco, vamos conhecer os segredos da babosa e do guaco. Voltamos daqui a pouco. Se a interação do passeio inclui conhecer, experimentar, sentir, eu também entrei na onda. E depois que o Vitor Hugo preparou um chá de guaco, que serve para tratar gripe, tosse, eu bem que tentei, mas não deu muito certo não. Eu fui vencida pelo gosto amargo da erva. É bom? A gente tem que colocar mostrando pro pessoal, e de repente acaba caindo menos ou caindo mais. Não, acostuma. É porque é forte. É bom que deve ser para gripe, né? Bate, ótimo. O projeto Preservar já garantiu a formação de mais de 500 crianças monitoras.
E além de garantir novas experiências, Roge, que é filha do Dr. Rogério, conta que a semente ainda garante bons frutos. Muitos fizeram com a gente o projeto Preservar, aí depois de um tempo chegaram a se candidatar para ser menores aprendizes, outros foram estagiários, tem uma inclusive que fez até farmácia, trabalhou com a gente, e uma outra também que fez o projeto Preservar, fez faculdade e também trabalhava com a gente na indústria por muito tempo. E lembra da Safira? Pois é, é forte candidata a ser uma futura farmacêutica. E depois de explicar os benefícios da espinheira santa, ela não parou não, viu? Também foi responsável pelos ensinamentos da babosa. A gente coloca 5 ml de extrato de babosa no cálice, joga no recipiente, aí depois a gente completa até 90 de gel base. Aí a gente vai misturando, aí ele vai ficar pronto. E o gel de babosa é usado para queimaduras e antirrugas. Quem visita não esquece, mais que isso, prova e aprova o passeio. Eu gostei muito do ambiente aqui, é muito legal e muito interessante. Uma planta que me chamou bastante atenção foi a hortelã, porque eu já conhecia muito ela e eu gostei muito dela, porque ela tem um cheiro diferente das demais plantas. Eu gostei da cor, assim, das flores, das plantas, das atividades que eles fazem aqui, de tudo. Em relação à autorização e permissão, nós temos... A advogada Tatiana Scaranello fala da importância do artigo 225 da Constituição Federal, que garante a todos os brasileiros o direito a um meio ambiente equilibrado. Mas essa proteção não é uma tarefa apenas do cidadão comum. A administração pública como um todo, até porque nós temos a Agenda Ambiental da Administração Pública, a A3P, que inclusive institui noções de sustentabilidade nas contratações públicas. Nós também temos a Resolução 201 de 2015 do CNJ, que também traz essas noções de sustentabilidade. Nós temos sim que, junto com a administração pública e o cidadão, viabilizar essa preservação. Preservar esse conhecimento... Criado com chá caseiro, Tokarski se emociona com tanta criança em sua chácara. Ele usa a poesia para falar de obras coletivas que melhoram a saúde e protegem a natureza. Quando se sonha só, é um sonho. E que quando se sonha com mais gente, é uma realidade. Então, nós estamos assim felizes por ter alcançado. E estamos entendendo que falta muito ainda a fazer, porque temos inúmeras plantas que precisamos de valorizar. E principalmente no meio científico e no meio popular, a utilização das plantas. 60% dos medicamentos consumidos no Brasil na data de hoje tem a sua origem vegetal. Com tanta beleza e força das ervas que curam nossas doenças, ninguém melhor que o Vitor Hugo para resumir o papel que a natureza exerce em nossas vidas. Sem as plantas, né? Sem a água, a gente não é nada. O nosso mundo ele é desse jeito, porque tudo isso aqui dá vida. E o Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se quiser fazer alguma sugestão, mande um e-mail para a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Até a próxima!